O pré-candidato de Azevedo fez críticas às obras da prefeitura, disse que atrapalham o andamento da cidade. Nunca vi alguém fazer obra sem tumultuar o dia a dia da cidade. Só se for fizer a obra no espaço, mas no chão tem que tumultuar de alguma forma. Cobrou também, prefeito.